que a gente tá ao vivo, então bota aqui, por favor. Pronto. Fala galera, aqui quem fala é Cauã Leão trazendo mais um vídeo. Vídeo não, é mais um vídeo. Que esse é meu primeiro vídeo aqui no canal. Agora nós vamos jogar uma hack de Brawl Stars que se chama News Brawl. No próximo vídeo eu deixo o link na descrição. Vamos jogar. Olha, Miriam, realiza esse sonho, Fabiano Natureza, 2 carneiros baixos. Que sonho é esse? Manda pra gente. A gente gosta de realizar sonhos, viu? Então manda pra gente. Daqui a pouquinho vou mandando mensagem. Na volta a gente vai ler mais, tá bom? Veja mais e a gente veja já. Quando você clica aqui no Brawl, esse está cheio. Está cheio todo de Brawl. Até com a skin do Lia, né? Vamos jogar com ela um pouquinho aqui no combate. Sexta, 3 da tarde. Bela vai disfarçar da apresentação de seu Clemente. Mas coração de pai, não se engana. Bela, a feia, últimas semanas. Aniversário 9,99 Le Biscuit. Tá dando erro aqui, vamos tentar outra vez. Especial, cupom de desconto e ainda tem EcoBag de brinde. Vem pra Le Biscuit. Não dá mais pra adiar. É a sua última chance de viver no melhor bairro planejado de Jaboatão. Garanta já o seu NRV no Vila dos Cajueiros. Então, gente, vamos jogar aqui no amistoso mesmo. E muita inovação. E tudo isso com entrada em até 60 vezes. Mensais a partir de R$ 129. Subsídios de até 21 mil. Quase morri. Ah não, velho. Ele já chegou. Corre, gente, não. Agora bora tentar, né, fazer um gol. Ih. Não, passou perto, tá difícil demais. Não. Vamos lá, gente, de novo. Aê! Conseguimos! A gente perdeu. Galera, esse foi o meu primeiro vídeo. Espero que tenham gostado. Até mais. Tchau.